Muito bem, boa tarde. Iniciando o comentário de fechamento desta segunda-feira, dia 28 de setembro de 2015. Aqui com vocês, Vlad, trazendo as movimentações dos nossos mercados e atualizações dentro dos modelos LS. Inicio então fazendo tais observações. Quem quiser interagir comigo, chat logo abaixo. E em seguida, a gente inicia a interação. Maravilha! Então, retomando aí as atividades após o nosso pequeno momento de pausa por conta do evento que aconteceu em São Paulo, quinta-feira, né? A gente acabou ficando ausente na sexta também por conta de logística. Acreditávamos que eu consegui transmitir, mas não foi possível, né? O mercado se movimentou bastante. Antes disso, deixa eu colocar para vocês as atualizações que, dos trades que tínhamos posição. O primeiro trade a ser colocado é CPF3, papel que tínhamos uma venda em aberto desde o dia 22, o mercado foi até RP ainda na quinta-feira. Após isso, a gente passa a trazer um stop a cada nova máxima por hora. Já com esse fechamento, a gente pode colocar o stop na máxima de hoje. Tá? Então, a CPF3, venda que havia sido dada, encerrada parcialmente no lucro. Também tivemos Sula, papel que gerou uma compra, ainda no dia 22. No dia 25, sexta-feira, o mercado acabou fechando abaixo da mínima do candle que gerou a entrada e abaixo do stop planejado. Com isso, trade então encerrado no loss, que encerrado na sexta-feira. E a Petrobras também encerrou na sexta, um trade que tínhamos na ponta vendedora. Venda essa que foi dada no dia 21, o mercado andou bem. E na superação da máxima de quinta, o trade acabou sendo encerrado. Hoje o mercado seguiu em queda, o que é uma pena. É o fato de nos ter tirado do trade ainda na sexta-feira. Essas foram as atualizações do período em que estivemos de fora. Hoje o Ibovespa volta a cair, né? Na realidade, se a gente levar em consideração apenas a movimentação dos corpos, a gente percebe que hoje é o sétimo dia de queda consecutivo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias. O mercado na quinta acabou tocando aqui uma zona de suporte que era o fechamento, o menor fechamento do ano, a mínima aqui do menor fechamento de agosto, no caso. O mercado tocou esse patamar na quinta-feira. Na sexta, o mercado confirmou aquele sinal, que era um sinal comprador de reversão sobre suporte dentro de um cenário lateral, era um sinal aceitável, mas ainda na sexta o mercado fechou com um candle desagradável, e hoje quem montou posições e posicionou tal stop abaixo da mínima de quinta acabou sendo estopado. O mercado agora cai, não vou dizer no vácuo, mas praticamente no vácuo. Nós temos só uma sombra aqui, que foi a sombra feita em agosto. Eu vejo o mercado indo em busca agora de pontos mais submersos. Tá? Ali naquela faixa de preços, nós temos então a mínima do mês passado em 42.700, mas perceba, não é uma zona de suporte importante, né? O suporte mesmo era esse patamar que o mercado tinha se segurado, que era exatamente a mínima do ano de 2013, onde o mercado segurou em base de fechamento. E hoje, dependendo do jeito que o mercado fechasse, conseguisse afastar desse patamar, a gente poderia considerar essa zona de suporte perdida, embora seria uma perda de suporte esticada, bem difícil de se confiar, né? Mas a tendência é soberana. Olhando para o nosso lado esquerdo do gráfico, a gente consegue observar suporte somente lá na faixa dos 35 mil pontos. Tem uns topos anteriores aqui em 42, né, que é exatamente onde está aquela mínima. E esses são os próximos alvos do Ibov. Tá? Vamos ver o que o mercado apresenta para nós. O ideal seria que tivéssemos aqui uma recuperação, né? Até porque o mercado já vem em queda há vários dias seguidos. E é ainda uma zona de suporte que não dá para afirmar que foi perdida com boa dose de certeza. Tá?
No intraday, nós tivemos hoje o índice futuro abrindo em gap de baixa, formando aqui o que nós chamamos de primeiro movimento, que foi acionado às 11 horas, 11h15, melhor dizendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No décimo candle, a tentativa foi de saída no 0 a 0. Foi o que o mercado apresentou. Saímos então sem lucro, sem nenhum, e sem prejuízo também no índice futuro, que acabou deixando um pregão mais lateral. No dólar, grande destaque aí de quinta e sexta-feira, né? A gente teve o dólar se movimentando aqui num único dia mais de 6%. Tá? Percebo que o mercado, inclusive, tocou aqui a linha de referência do canal, aquele canal que o mercado operou entre maio e agosto. A triplicação desse canal foi o objetivo do mercado. Também naquela zona tínhamos várias linhas de referência, né, que a gente vinha acompanhando. Que era a linha de referência deste canal aqui, de baixa, né, que foi rompida. Lá o mercado acabou segurando. E também uma linha de referência de um outro possível canal. Eu só acompanho, né, não quer dizer que tem peso para tomar de decisão. Ok? Segurou o mercado. Ainda na sexta-feira o mercado deixou um candle comprador, praticamente em cima da média móvel de 21, em cima dos topos anteriores. Hoje já superou máxima, marcou fundo e segue em alta. O dólar sinaliza a busca da máxima da semana passada em 4.260 pontos. Pelo menos esse é o sinal embasado no dia de hoje. Tá? Tivemos até entrada aqui pelo modelo do Dave Landry. No intraday, o dólar, ao contrário do índice, gerou uma boa operação. Né? O mercado abriu em gap de alta, formou o primeiro movimento, acionou às 10h45. O mercado atingiu a realização parcial, em seguida voltou ao ponto de entrada. Então, esse o resultado do primeiro movimento a gente conseguiu extrair, embora essa longa perna aqui, dentro dos nossos modelos, não esteve enquadrada. Com isso, apenas observamos o mercado. E agora a gente tem o índice aí, o dólar, tentando engolfar o último candle, né? Seria um sinal de venda se nós tivéssemos mais tempo de pregão. Um sinal de venda, óbvio, contra a média, um trade de retorno à média, então, intraday. Legal. O juro futuro, que tem uma boa correlação com o dólar, se movimenta até mais forte que o próprio dólar, né? Subindo 3,65, enquanto o dólar sobe 2,70. O juro futuro, que atingiu aí a zona dos 17 pontos. Então, o mercado precificando uma Selic ainda mais alta para os próximos meses, períodos. Lembro que a gente colocou aqui esse movimento dentro da ótica da análise técnica, era esperado. Nós tínhamos aqui um ombro, cabeça-ombro, um gráfico mensal, foi acionado ainda no começo do ano, e que o objetivo se estaria lá na faixa dos 17,4. Naquela situação era um cenário completamente afastado, né, longínquo, e hoje já podemos ver que é real. Tá. Além disso, a gente teve os juros mais longos, né, passando a ser cotados a valores mais elevados em relação aos mais curtos. Esse também é outro indício de relação de avaliação, melhor dizendo, desses contratos, desse mercado. Muito bem. Seguindo, a gente pode olhar as commodities. Temos o milho em alta. Né? Embora vai demonstrando fraqueza, as últimas pernas de alta foram cada vez mais curtas. Divergência de baixa começa a se apresentar no FR. Quem opera por média móvel de 9 hoje teria sinal de compra, né? Eu acabei não saindo desse trade aqui na sexta-feira, né, porque eu não vi o mercado na sexta-feira. Tenho a posição na compra desde o dia 18. Confesso que dei sorte, coloquei o stop na mínima de hoje, acabei não saindo. Tá? Então foi uma operação que não foi atualizada da minha parte, se o comprado. Embora com certo desconforto, né? Porque o milho passou por uma fase muito boa. E quando o modelo tem uma fase muito boa, ele costuma passar por um período de drawdown. A gente sabe disso. Tá? O ponto é difícil é entender qual é esse momento de parar, né? E qual é o momento de voltar novamente a operar o modelo. O boi, ainda na semana passada, frustrou completamente o um cenário mais altista. Tínhamos um ombro cabeça a ombro
rompido aqui desde o dia 12 de agosto. O mercado não chegou a fazer um movimento amplo, que era o movimento esperado. Muito pelo contrário, congestionou, depois rompeu, congestionou de novo. E no segundo rompimento acabou rompendo para baixo. No dia 23, montou um pivô de baixa. Quem tinha posição por média móvel de 9 acabou saindo ainda no dia 22. Agora o boi toca uma zona de suporte, mas dentro de uma tendência de baixa, né? Qualquer argumento, qualquer candle preto em resistência é argumento de venda. O café sinalizou um fundo, aí, pelo menos no gráfico semanal, né? É interessante ficar de olho aí na formação de pivô de alta no café. Embora é o café, né? O café costuma ser bem complexo de ser operado e emite bastante sinais erráticos. Destaques do dia. Começo aqui então pelo setor bancário. A gente está tendo o FNC. Não necessariamente no diário de hoje, mas o gráfico, o candle da semana passada foi um candle bem desagradável, né? Porque o mercado no começo do mês de agosto havia tocado uma zona, melhor, no começo do mês de setembro, perdão, havia tocado uma zona de suporte dada por um antigo topo histórico aqui em 4.500. Era também uma LTA. Só que na sexta-feira passada o mercado perdeu esse ponto, né? Percebam que a LTA de prazo maior acabou sendo rompida com candle bem convicto até. Olhando para o lado esquerdo, agora o próximo suporte fica em 3.800 pontos. É um mercado que perdeu a base do retângulo e eu vejo agora seguindo em queda, pelo menos essa seria a avaliação técnica. Banco do Brasil é um papel que na sexta quinta-feira chegou a deixar um sinal de repique, acionou esse sinal, hoje abriu já abaixo da mínima daquele candle de possível recuperação de quinta. Estopando quem montou trade, inclusive nessa direção. Tá? Olhando para o lado esquerdo, a gente observa que o próximo objetivo de Banco do Brasil fica na faixa de R$ 11, que é a mínima do ano de 2008. O papel está 14,50, então ainda tem espaço para seguir em queda. Cielo também perdeu uma zona de suporte hoje, inclusive Cielo não foi dividendos, que é queda mesmo. Quem é que pediu sobre isso? Foi o Sandro. Então, Sandro, não é provento, é queda mesmo. Tá? Hoje o mercado abriu abaixo do último fundo, vai deixando um candle de dúvida, mas que não chega a ser operável, né? Não vejo muito o que fazer na Cielo no momento. É um sinal negativo, mas o candle de dúvida tira a atratividade para que possamos abrir uma venda nesse papel exatamente agora. Eletropaulo, outro papel que perde ou vai perdendo uma zona de suporte, mas com um candle de dúvida também, o que tira a atratividade para uma venda. Caso o papel siga em queda, 9,50 é o próximo suporte. Embraer deixou um candle comprador em cima de uma zona de suporte. Volume é baixo, ainda está longe da média móvel de 21, então isso dificulta uma operação aqui de correção. Mas para quem opera, por exemplo, o modelo Dev Landry, a operação da máxima de hoje pode ser uma entrada amanhã. EZTEC vai perdendo um suporte. É uma venda na minha leitura isso aqui. O papel não só perde esse suporte, mas perde também a linha do gráfico ajustado, né? A linha de referência no canal de baixa. No gráfico não ajustado, perde a mínima do ano de 2011. Olhando para o lado esquerdo, o próximo fundo, o próximo suporte, melhor dizendo, fica só lá na faixa dos 705. No momento que eu olhei esse papel, não tinha aluguel suficiente, né? Tinha pouca oferta. Então, melhor a gente só olhar. Petro 4, a gente já deu uma olhadinha nela em queda. Né? Perdendo a mínima do candle de quinta-feira, estopando quem ameaçou ou ousou mudar posições de compra nesse ponto. Próximo suporte Petro fica lá na faixa dos R$ 4,25, R$ 4,60. Essa zona aqui de preço, onde a gente tem a retração de 618 da última perna de longo prazo aqui de alta. Né? A Petro 3, que até então não confirmava as perdas de suporte, agora perde tal suporte. Né? Mercado negocia abaixo aí da mínima do ano, renova as mínimas do ano. A Vale do Rio Doce também apresentou um dia de queda bastante importante, né? Com gap e tudo. Né? Na sexta-feira o papel acionou aqui um pivô de baixa, hoje abre em gap, que lembra um gap de continuação, né? O mercado já não está dando início ao movimento, mas estaria no meio do movimento. Tá? Suporte de Vale, olhamos para o lado esquerdo, somente lá na faixa dos 11,90. Que é a mínima do ano, para lá que o papel deve ir. Quebrou
uma assimetria existente aqui com um possível ombro cabeça ombro, né? PSSA3 na sexta perdeu uma zona de suporte, abriu espaço para seguir em queda até o suporte lá na faixa dos 26 e 25. Hoje deixa um ganho do comprador, não, nada que anime uma compra, pelo menos não na minha visão. A não ser que isso aqui vire um alargamento. Mas para isso acontecer, o mercado precisaria superar a máxima de hoje. Aí essa leitura aí passaria a fazer algum sentido, né? RLog 3 é um papel cotado a baixo valor nominal. Embora até tenha liquidez, né? O candle de hoje está completamente fora da banda, com uma boa distância da média. Se fosse um candle de corpo branco, a gente até poderia estudar um trade nessa direção. Rumo 3 é um outro papel nas mesmas condições. Tá? Embora aqui o papel deixou um candle branco, até daria para montar uma operação de retorno à média, não seria um tanto quanto errada, né? Embora, se a gente levar o pé da letra aqui a avaliação pela volatilidade, o ideal que o mercado estivesse um pouquinho mais afastado, né? A volatilidade é de 63%, a distância dos preços em relação à média é de 20%, então não atende aí o pré-requisito de 30% de distância, né? Teria que ser em torno de 21% de distância. Smiles vai perdendo aqui a mínima do mês, olhando aqui para o lado esquerdo. Próxima faixa de suporte fica na faixa dos R$ 28,20. Use Minas, até que demonstrou força hoje, que o mercado caindo, né? Apresentou uma leve alta, enquanto suas irmãs aí, Gerdau e CSN, operaram em queda. E é basicamente isso. Legal? Mercado atualizado. Observamos então a maior parte dos papéis aí bastante fracos, renovando suas mínimas. Mas nenhum exatamente hoje dando um sinal para a tomada de risco no dia de hoje. Habib questiona sobre Vale. O que esperar da Vale? Bom, tecnicamente espera-se queda, né? O mercado está em tendência de baixa. Não está sob suporte, está longe do próximo suporte. Eu vejo a Vale no mínimo fechando o seu gap. Um gap que está aberto aqui no final do mês de agosto, né? Em 12,65. Ok? Então, qualquer grafista puro aqui esperaria continuar de queda. Não há nenhum sinal para esperar o oposto. Uzi Minas anulou o possível padrão de ombro-cabeça-ombro? Olha, eu não vi nenhum padrão claro de ombro-cabeça-ombro aqui em Uzi Minas, né? Talvez você esteja chamando, forçando um pouquinho a barra aqui na minha leitura. Não está bem simétrico, né? Será que era isso aqui que você estava chamando de ombro, cabeça, ombro? Não, olha, para mim está meio forçada a barra, tá? Então eu não vou dizer que anulou, porque para mim não tinha ombro, cabeça, ombro. Quem tinha ombro, cabeça, ombro que anulou completamente é a Brap, né? A Brap tinha um cenário bem linear aqui, quebrou. Quebrou ainda no dia 23. Eu já tinha colocado que tinha quebrado completamente, até a simetria a gente deixou aberta, né? A nova simetria do papel. CCRO, questiona Foton. Foton, então, vamos observar a CCRO. CCRO na quinta-feira deixou um candle comprador que era um fechou fora, fechou dentro, inclusive foi acionado. Quem montou posição nessa direção deve trabalhar com stop abaixo da mínima da semana passada, tá? Mas não é um sinal muito forte, né? Perceba que esse sinal não aconteceu em cima de uma zona de suporte importante, relevante. Não vejo muito o que fazer atualmente CCRO. Ainda tem espaço para o mercado cair. O papel está muito fraco. Na sexta-feira o mercado chegou a marcar um fundo, né? Fez máximas e mínimas maiores. Hoje já colocou em xeque esse sinal. Considero bastante arriscado aqui posições compradas no papel. Pelo menos do ponto de vista direcional. Por que que eu digo isso? Porque você pode combinar, né, compra de CCRO com algum, vendendo algum outro ativo, né? Isso é abordagem de long e short. Inclusive, a CCRO está dando compra com vários papéis dentro dessa abordagem. Qual o próximo suporte de Smiles? Bom, a gente acabou de olhar Smiles, né? Ó. Então, hoje o mercado tocou uma zona de suporte aqui que era a máxima de novembro de 2013 e a retração de 68 de toda essa movimentação. Abaixo disso, Jorge,
Olhando para o lado esquerdo, a gente percebe que não há suporte muito relevante, né? O mercado fez alguns fundos aqui, mas fundos dentro de tendência. Como essa retração de 61, se perdida, o mercado deve corrigir 100% dessa perna. Tá? Não vejo um cenário para estar comprado aqui, pelo menos por análise técnica em Smiles. Há alguma possibilidade de reversão para Banco do Brasil e YouTube para os próximos dias? Pergunta o David. Possibilidade sempre há, né, David? A gente nunca pode isolar um movimento e dizer que um cenário é impossível de acontecer. Tá? A própria YouTube, no dia, na quinta-feira, tocou uma zona de suporte, que era os últimos fundos aqui em 25,80. Na sexta superou o máximo, ou seja, confirmou o candle de quinta. Quem montou posição aqui fez uma compra tecnicamente correta. Tá? E essa compra estaria em aberto. Ok? O objetivo dessa movimentação ficaria lá na resistência, na faixa dos 28,80, 28,75. Tá? Então aqui a compra que teria sido gerada para os mais agressivos na quinta, para os mais conservadores na sexta, ainda continuaria em aberto. Já Bradesco, a compra aqui do dia 22, né, que foi terça, que o mercado tocou a zona de suporte, já teria sido estopada, né? O mercado teria perdido a mínima na quinta. Então aqui o cenário fica um pouco mais complexo, tá? Bradesco está bem mais fraca que Itube, inclusive. Mas não vejo nenhum sinal de reversão, de fato. A reversão é pivô de alta, é zigue-zague ascendente. E ainda assim pode falhar, como o próprio pivô de alta do Bovespa, né? Tivemos aqui um pivô de alta, sim, era um pivô de alta, a favor da média, com volume e tudo, e o mercado negou. E tem que estar pronto para isso. Talvez seja até por isso que o mercado está fazendo esse movimento mais forte, né? O mercado tentou virar tendência e não conseguiu. O Charles pede avaliação de VEG para a compra, na ponta compradora. Bom, então o VEG é um papel, primeiramente. A última movimentação foi uma movimentação direcional de baixa. E o movimento atual é uma movimentação lateral, sendo que hoje o mercado fecha abaixo do seu suporte. Ou seja, seria um sinal de venda, Charles, né? Dentro de uma tendência de baixa, o mercado perde congestão. O problema dessa venda é que o mercado perdeu esse suporte aqui com um candle de dúvida, né? Então não é o sinal que a gente adota. Para quem é um pouquinho mais detalhista, poderia ter observado aqui um triângulo simétrico ou algo parecido, né? E aí o sinal de venda já teria acontecido na sexta, né? E o alvo desse triângulo simétrico seria a amplitude projetada a partir do rompimento, o alvo lá em R$ 14. Então, compra eu não vejo. Não vejo compra em VEG. Milho e dólar, diz o Adriano. Vlad, boa tarde. Milho e dólar, alguma relação entre eles? Eu fiz um estudo hoje à tarde sobre isso. Ó, até vou abrir aqui opa, a figura que eu postei. Eu vou postar de novo, melhor dizendo. Carlos já havia questionado sobre, tá? Então esse aqui é o gráfico da correlação entre o milho e o dólar, né? Perceba que nos momentos em que a correlação foi mais alta, a correlação chegou em 0,37 aproximadamente, ou seja, não é uma correlação, ainda assim seria uma correlação lida como fraca, né? E ela oscila bastante, né? Ela não permanece próxima de um valor na maior parte do tempo. Então é um mercado que não tem relação alguma. Tá? Pelo menos não do ponto de vista estatístico. Muito bem. Mais questões? O Ruby, daria para ajudar com o Timp 3 para venda amanhã na perda da mínima de hoje? Bom, Timp 3 é um papel que hoje está perdendo uma zona de suporte. Concordo com você, dentro de uma tendência de baixa. É uma venda válida. O próximo suporte é. Esse é o problema, ó.
Ela está em cima do próximo suporte, que é a mínima aqui do ano de 2013. Abaixo disso, 6,65. Então eu não fico tão animado, seja vender hoje ou vender na mínima de na perda da mínima de hoje amanhã. Porque logo abaixo a gente já tem suporte, né? E a mínima do ano de 2013. Eu prefiro observar. Fazer nada. Smart Trader. Vlad, uma dúvida básica. Para o dólar. Para quem tem o dólar, né? Que vence essa semana e está posicionado, precisa fazer algo? Tipo, quem está comprado precisaria vender e o contrato desse mês e comprar o próximo? Se você quer manter posição, Smart, sim. Se você quer manter posição, o ideal seria rolar o seu contrato, ou seja, vender o contrato que você tem e comprar o próximo amanhã. É o ideal que faça isso amanhã. O próximo contrato é o WOX. X15. Tá, ainda não tem grande liquidez. Ok? Ainda não tem grande liquidez. O ideal seria fazer isso amanhã. Se você não quer manter a sua posição para o próximo mês, aí você não precisa fazer nada. Aí na própria quarta-feira, a bolsa recompra as posições de quem está vendido e vende as posições de quem está comprado. Encerrado automaticamente. Goods. Vlad, comente Braskem, sinalizando correção de tendência de alta, próximos suportes. Quais seriam? Bom, de fato, é um dos poucos papéis aí que está em tendência de alta no momento, né? Rompeu uma zona de resistência dada por uma congestão aqui de maneira mais objetiva no dia 23. Sugere algum tipo de correção, sim, é verdade, depois de 6 dias de alta. O suporte fica agora na faixa dos 15,90. Aqui, um candle comprador. Superação de máxima é uma entrada válida. Tá? É isso. Ok? Então, o ideal é que o mercado não perca suporte, inclusive, né? O ideal é que o topo anterior seja respeitado. O sociólogo coloca e questiona se o candle da Vale no diário seria um candle de exaustão, um gap de exaustão. Olha, para isso aqui ser um gap de exaustão, amanhã o mercado precisaria abrir em alta, sociólogo, né? E marcar fundo. Não tá com cara disso. Tá mais com cara de gap de continuação do que de exaustão, né? Então aqui teria sido o gap de fuga que deu início ao movimento. Aqui a continuação, né? E é assim que eu vejo, pelo menos. Vlad, 8 dias de queda seguidos no Ibovespa não chamaria atenção? Sim. Ok, 7 dias de queda consecutivo. Mas o problema é que o preço não está dando nenhum sinal de movimentação oposta à direção que está indo, né? Está indo para baixo, está perdendo fundo hoje. Está fazendo o fechamento mais baixo do ano, inclusive. Tá? Todo mundo que montou posição aqui no dia 24 está sendo estopado. Foi estopado, ou deveria ter sido estopado, né? O mercado vai em busca agora dos 42 mil pontos. Pelo menos é isso o que um grafista deveria esperar, né? É o próximo suporte. Que não é um suporte tão forte, é só uma mínima, né? Então o mercado está bastante fraco. Para tomar decisões na ponta de compra, teria que ser um sinal muito consistente. Ok? Então, está um pouco esticado, sim, é verdade, mas não vejo nenhum argumento conciso para se apostar na ponta oposta. Na compra, no caso. E para fechar, o Marcos pede avaliação de HGTX. HGTX no diário, que na sexta-feira rompeu um topo anterior, rompeu esticado. Hoje já vai negando o sinal de sexta, vai deixando um candle aí vendedor, abaixo da mínima de hoje. Que pode ser um prato cheio para quem quer muito fazer uma venda nesse papel. Embora, convenhamos que não está muito tranquilo, né? Logo abaixo a gente já tem a média móvel de 21, já tem as últimas máximas aqui. Está muito apertado para fazer uma venda nesse papel, né? Eu gostaria de ver uma congestão por alguns dias e rompimento dessa congestão. Aí o próximo alvo, próxima resistência ficaria lá na faixa dos 16,45. É isso que eu gostaria de ver. Ok? Muito bem. Assim eu me despeço. Deixo então um abraço a todos. Amanhã a gente volta a conversar.
Bate-papo de abertura amanhã é com o Bizi. Ok? Valeu, pessoal. Bom descanso.